Bem-vindos a mais um Café para Despertar. E hoje nós estamos aqui com a Adriana Bessa, CEO do grupo AB, e que vai contar muita história bacana, legal, que vale a pena você ficar até o final para conhecer um pouco dessa desbravadora empresária brasileira, que tem muita história legal para poder contar para a gente é uma história de superação. Vai falar um pouco sobre desenvolvimento humano também, vai falar um pouquinho do que ela trabalha. No meio corporativo e como que ela deu essa guinada na vida, indo também para o desenvolvimento humano. Adriana, obrigado por você estar aqui, poder compartilhar um pouco do seu conhecimento, da sua história e fazer com que as pessoas passam por essa experiência né, de conhecer um pouco de tudo aquilo que você vivencia e tudo aquilo que você entrega por onde você passa. Eu quem agradeço, Renato, o convite. É uma honra e gratidão estar aqui com você, estar aqui com vocês, é, compartilhando um pouquinho da minha história, da minha experiência e que mesmo que minimamente possa contribuir com quem estiver nos assistindo. Então, fiquem ligadinhos e nos acompanhem. Adriana, tem uma história muito legal que eu já conheço, mas o público que está nos assistindo ainda não. Que é sobre as Japamalas, nessas né? pedras, esse trabalho com as pedras que você faz, tem é, toda uma energia, tem toda um, é, uma questão em torno das peças, são peças personalizadas e que você, muitas das vezes, na hora que a pessoa faz a aquisição, você tem ali um momento mesmo de descarrego ali, de, de energia e que conecta essas pessoas. Conta um pouquinho para a gente, principalmente para aquelas pessoas que ainda não conhecem a Japamali e como que ela é, tem essa conexão com o desenvolvimento humano, com as pessoas e, e o que que essas pedras, quando uma pessoa faz aquisição, passa a usar, o que que, o que, que acontece em torno disso tudo? Qual, qual que é a mística que envolve esse processo? É, uma pergunta muito bacana e muito pertinente, porque começou com a construção dos Japamalas. Para quem não conhece, Japamala é como se fosse um terço hindu, onde que tem um número de 108 contas e era utilizado, né, para fazer Mantras e meditações, é te trazer para um estado de consciência. E foi um carro-chefe, que compõe a minha história, uma vez que eu nunca imaginei que eu pudesse ter habilidades artísticas e manuais para estar confeccionando. Mas foi um, um presente para mim. Eu fui prestigiar uma amiga, ela fez um workshop e eu fui fazer. E na minha primeira experiência, tive um pedido e aquela vozinha falou, faz. E a moça que me pediu, ela nunca pegou a peça dela. Só que através disso eu comecei a me conectar com essa essência que você pode desenvolver de várias formas e me levou para lugares que eu nunca imaginei. Inclusive, para estar até aqui com você hoje, porque me levou a conhecer pessoas de diferentes uh, formações e níveis. E começando, foram já para malas, só que eu estava querendo um pouco mais. Porque tinha aquele, pra, na, na minha pequena. Uh, pensamento, meu pequeno pensamento, era uma coisa que não integrava no meio corporativo. E só que não, eu estava limitando o poder dessa ferramenta. Porque você pode fazer com as pedras, como você mencionou, ou de outros materiais. E eu não, não achava que era congruente com o meu perfil profissional, uma vez que eu trabalhando, né? CEO do Grupo AB, então gosto de adereços, adornos como estou aqui toda, cheias de badalago. E foi uma forma que foi se transformando. E eu perguntando onde que poderia melhorar tudo isso? Então, ela evoluiu dos Japamalas e hoje são joias vibracionais, são joias com propósito. Então, hoje, se você pede homens também, usufruem disso um pouco menos, né? Porque não, não costuma usar tantos acessórios no pescoço, mas a, através de pulseiras. Uh, você vê grandes players usando quando você vê umas, umas pedrinhas pretas, umas com cor meio amarronzado olho de tigre, matita é, Ela, as pedras em si, têm essa conexão. Com o energético, então te empodera. E cada pedra tem um significado. um significado. Tem cada pedra tem um significado. Geralmente elas são até muito comparadas com os nossos chakras, né? Nós temos diversos chakras ao longo do nosso corpo. Para quem não conhece, são vórtices de energia que ficam nessa parte central. E temos os sete principais, então ela ela provoca esse lugar mesmo de proteção. Conexão, expansão, tem tantos benefícios energéticos, espirituais e também físicos, por exemplo, tem a, as pedras escuras e tem uma bem especial que ela ajuda na sua imunidade sanguínea, então para estimula todo esse processo de regeneração celular, então para auxilia, né? A gente também não pode tá estar cate, categorizando, porque tem muitos estudos que falam sobre, mas aqui a gente não quer colocar, uh, emblematizar nada. É o que eu faço, que eu consumo, que eu confio e que eu acredito, e através disso vem se propagando. Mas sim, cada pedra tem um benefício para você dormir melhor. Melhor para você se concentrar, para você, enfim, diversos fatores daquilo que você escolhe então por exemplo Renato se você me pede uma joia e vamos supor que você me peça uma preta e de repente também eu não consigo confeccionar ela para você se na, tu, na tua energia no teu campo tá pedindo um outro tipo de pedra e também é uma questão não vou levar para religião e sem espiritualidade porque a minha conexão ela é muito grande com o Divino no meu criador na qual eu acredito então eu tenho que entregar aquilo que veio para mim no teu campo e posterior eu faço o que você pediu e eu entrego para você e mostro olha no teu campo estava pedindo isso necessidade disso se fizer sentido para você acolhe e geralmente as pessoas acolhem porque faz muito sentido que a gente sai do lugar do racional do que a gente pede só pela beleza e sim que de fato o que a gente está precisando e hoje né toda essa temática de ajudar pessoas sejam ela em qualquer nível de consciência em qualquer nível de trabalho e também colocar para várias pessoas estão no mercado como eu que gostam de se arrumar gostam de adereços e você pode usar para você ter todo esse benefício energético espiritual e físico e também ficar bonito né? Agora é muito interessante porque você estava é, no meio corporativo, trabalhando com empresas terceirizadas, prestando serviço. E continua? E continua, claro. Mas então, ao conhecer essa, é, essas japamalas, essas pedras, também as formações em tetarella, em outras formações relacionadas ao desenvolvimento humano, foi o seu despertar? Foi. É... Poderia ser um pouco mais leve, mas geralmente é através de uma dor que a gente busca fazer alguma mudança significativa na nossa vida. E foi justamente de uma dor que eu passei há oito anos atrás, e com essa veia também de curiosa, geminiana, gostando de sempre estar tá conhecendo um pouquinho de tudo, eu comecei fazendo o tratamento terapêutico. Eu nem sabia como é que funcionava, porque a gente pensava que terapia era para maluco. Você não era uma coisa tão bem acolhida. Esse olhar vem se transformando ao longo do tempo, mas muitas pessoas uh, não tinham essa clareza, inclusive eu. E como Você eu nunca. Vi... imaginava terapeuta naquela nunca, época? Nunca, nunca, nunca nem cogitei a possibilidade, nunca imaginei, era uma, uma, uma situação muito remota mesmo. Comecei fazendo terapia, falei: esse negócio é bom, funciona, deixa eu entender. Toda a dinâmica que tem por trás disso, e comecei a estudar. E eu fiquei encantada, porque a gente está falando aqui de pedras, de apamalas e tudo, tudo mais. E a minha primeira formação, porque eu comprei uma, uma pós-graduação em naturopatia. E dentro da grade curricular, a primeira foi de aromaterapia. Que quem não conhece, procurem saber. É incrível os benefícios. E eu reitero aqui, vou ser redundante. Eu só falo, só compartilho aquilo que eu acredito, consumo e confio. Então, a partir dessa desse conhecimento e você, eu passei um ano e meio nessa formação, depois você vai para outra, vai para outra, vai para outra e vai, você vai descobrindo um mundo que era muito distante da minha realidade e principalmente no meio na qual eu vivia. Hoje eu vivo, mas hoje elas são integradas. Depois a gente compartilha um pouco mais sobre isso. E depois de três anos nessa imersão mesmo de, de me auto desenvolvendo, mas na realidade eu faço isso até os dias de hoje. Eu invisto nas minhas formações, invisto no meu auto desenvolvimento para de fato eu poder integrar aquilo que é congruente com a minha realidade. Eu fui convidada por uma amiga para a gente participar de um projeto e eu fui muito resistente, né? controladora, aquela mente, né, de corporativo, Cheio de crenças, é né? muitas crenças, muitas, e tem muitas ainda para tirar estamos aí nessa, nessa jornada que eu acho que ela é interminável e esse é o grande supra-sumo da evoluir vida, evoluir sempre, né? evoluir sempre, e eu não me imaginava nesse lugar, falei mas é muito egoísmo da minha parte eu deter um pouquinho desse conhecimento e não compartilhar com as pessoas, então começou através de um projeto popular e foi tomando uma outra dimensão. E as pessoas de fora, observando justamente isso, as minhas mudanças, as minhas transformações, começaram a me perguntar: que fonte é essa que você bebe que eu também quero beber? E é legal, porque quando a gente vê você e vai acompanhando o seu trabalho, é, você tem é, uma coisa muito especial é, de conexão com as pessoas. Você olha muito as pessoas, você se envolve muito com o outro, com o sentir do outro, com as vivências do outro, sempre querendo entregar esse compartilhamento mesmo, para que o outro também possa ter as suas experiências. É muito interessante você parar é, é, para escutar o outro, que é raro hoje né, as pessoas poderem. É, investir o tempo para poder escutar a outra pessoa, ouvir, conhecer, cada um tem a sua história, são histórias diferentes. Né? Isso aí tudo foi se conectando nessa jornada que você foi caminhando em empresa, que você já trabalhava com pessoas, depois as japamalas, as pedras que traz também é, esse benefício para o outro. Né? Você disse e citou vários exemplos aí, também a, a terapia. Então, isso tudo aí com o intuito de você evoluir, melhorar sempre, claro, mas também te compartilhar com o outro. Né? Com certeza, Renato, porque o que, que acontece? Uh, cada Nós somos seres individuais, mas nós somos o todo. Então, se eu mudo, o meu meio muda. Então, seria muito egoísmo justamente não compartilhar tudo isso, mesmo nas minhas crenças e resistências. Também tive que passar pelo desafio até conseguir integrar todos esses cenários na qual eu atuo, que é primeiramente na terceirização que é a, a minha empresa né é o meu carro chefe no sentido de que eram pessoas e até determinado lugar até pelas minhas experiências passadas eram só pessoas só profissionais e hoje eles não são somente pessoas eles são meus colaboradores eu ficando melhor eu consigo ofertar algo melhor e automaticamente eles melhoram passei nesse lugar das joias estou passei no sentido de ter consciência desse potencial que eu tinha e também aplicando na parte terapêutica, que eu fiquei um tempo no, em atendimento ambulatorial. Eu tive um espaço, e foi onde, com a venda desse espaço, que foi uma outra quebra, que eu pude me permitir ter essa liberdade geográfica. No entanto, estamos aqui gravando, né? Uh, porque a minha comunicação, como você falou, ela tinha que atingir mais pessoas. Era uma, um, um chamado interno. Inconsciente, mas estava ali fomentando e eu também quebrar a crença de que eu poderia sustentar as três áreas na qual eu atuo, por isso que hoje chama-se grupo AB, que é a B terceirização, ter ter AB treinamentos e mentorias e AB joias vibracionais. E as pessoas perguntam: nossa, mas são coisas tão distintas? São áreas distintas, porém. Elas se conectam. Que através das minhas formações, o meu autodesenvolvimento, eu pude aplicar isso no corporativo. Ter esse olhar diferenciado para as pessoas que trabalham e atuam comigo. E a, a minha experiência como empresária, eu trouxe para a vida o quê? terapêutica dos treinamentos das mentorias para que trouxesse essa estrutura e isso fosse o que rentável monetizar e as joias que além desse lugar energético e espiritual é uma beleza quem não quer então dentro de todos esses é, esses cenários existe uma homeostase e isso me completa e me deixa feliz e eu sou muito falante porém eu também sou muito ouvinte porque eu falo que não tem como você falar que ama a Deus e não ama pessoas. É a nossa resiliência, mas tem que ser sim, que é o meio na qual nós estamos aqui para experienciar essa jornada. E é interessante que você foi falando um pouquinho aí da sua história, desse relacionamento com as joias, da conexão com as pessoas, e me veio à mente aqui algo que você já tem trabalhado, mas eu vi que isso já tem um tempo, só não tinha o um nome que é negócios com propósito. Exato. Porque vem aí agora o livro Negócios com Propósito que você está coordenando tem um método, o método Drive que na realidade é a parte desse todo do Negócios com Propósito mas lá atrás todas essas experiências e vivências era um negócio com propósito. Sim, só não tinha essa definição, não tinha essa clareza, porque sempre foi negócios com propósito. Eu nunca fiz nada, mesmo quando eu era CLT, que não movesse minha alma. Eu comecei a trabalhar aos 16 anos e foi muito engraçado, vou contar essa passagem aqui rapidinho para vocês, porque eu fui contratada para ser recepcionista e eu ficava muito tempo ociosa, porque não tinha um fluxo de, de serviço, a empresa estava iniciando e eu liguei. Um, na época representante de plano de saúde, que a gente não tinha assim, tudo essa acessibilidade de internet. Foram só dois anos atrás. Brincadeirinha. Então, foi bastante anos atrás isso aconteceu. E eu falei que eu estava interessada em comprar plano de saúde. E o que, que eu fiz? Eu rascunhei todos os consultórios de São Paulo. E comecei a fazer uma venda. As vendas sendo que eu nem conhecia tão bem, mas eu acreditava na empresa na qual eu estava trabalhando, mesmo tendo apenas 16 anos. E no início, meu meu ex-patrão, ele até brigava comigo porque ele falava que ligava Lá na empresa e estava sempre ocupado. Só que eu não contei para ele o que eu estava fazendo até que eu agendei a primeira reunião. Depois, até que conseguimos, depois de três meses, não foi fácil, não foi rápido. Até pela minha inexperiência, mas eu tinha força de vontade. Nós fechamos o primeiro, o primeiro contrato. E aí eu fui galgando meu lugar dentro da empresa, como recepcionista, depois vendedora, consultora comercial. E cheguei no último nível que eu só podia tomar o lugar dele. Como eu não podia tomar o lugar dele, que não era necessário, nós ficamos dez anos juntos. Eu abri a minha própria empresa, que é hoje a B-terceirização, é do mesmo segmento. E somos parceiros, porque isso que é o bacana. Se tem algo que eu não consiga atender, por que não eu colocar um outro colega? Como o Renato comentou aqui um pouquinho antes, esse lugar de empatia, de ouvir, de transbordar. Quando a maré sobe, todos os barcos so sobem juntos. E esse que é o legal da coisa. Quem gosta de ficar andando sozinho? Ninguém gosta. Então, dentro desse olhar. Já era um, um negócio, porque eu fiz a empresa de uma pessoa crescer, automaticamente fui para mim, que era o meu propósito de vida: pessoas. Eu, me eu fiz a, o meu vestibular para direito, mas formei em jornalismo, eu não entendi por que eu mudei, porque era mais uma vez relacionado a pessoas, um, um contato muito de comunicação e estar com pessoas. Só que no meio desse caminho, naquela época lá atrás, antes de eu começar as minhas formações, eu não tinha essa clareza. Mas sempre foi o meu negócio com propósito. Por isso que se transformou num livro, tá tomando forma, com coautores que têm histórias lindas histórias de empresas consistentes e histórias de empresas que estão se transformando, porque quando a gente chegou até no no slogan que para mim tocou minha alma mais uma vez quando eu apresentei para você o título depois tão recente chegou o slogan porque eu falo que é um, um chamado divino mesmo que são métodos que transformam vidas não é só sobre conceito de CNPJ porque antes de qualquer CNPJ existe um CPF então a importância de você trabalhar bem em CPF o meu o teu e o nosso o mundo é feito por pessoas e nós estamos rodeados por pessoas e tudo que a gente faz é para as pessoas Exato. esse Podcast aqui é para pessoas, que? é para nossa audiência aqui que está nos assistindo, né? Isso é, é muito legal. Albert Einstein, ele, ele tem uma frase célebre, né? Que ele fala, são as perguntas que mudam o mundo, né? Então, se a gente quer essa mudança, não né, é Ser questionador, ser perguntador, né? Se é que existe essa palavra, mas ser curioso, né? Porque essas formações que você fez te trouxe um novo olhar sobre o mundo, sobre a vida, sobre o relacionamento com as pessoas. E depois você viu que as coisas elas não estavam é, separadas, separadas, isoladas, eram conectas. Não é? E muitas das vezes, quando você fala com as pessoas mesmo, ah, eu trabalho com terceirização. Ah, mas eu vendo joias vibracionais também. Ah, mas eu sou terapeuta também. É o primeiro impacto que as pessoas têm: mas como assim? Né, áreas todas diferentes, distintas e tal, mas na hora que você vai ver, você está fazendo a mesma coisa, porque é para pessoas. Eu mesmo, nas minhas formações, primeiro eu comecei como direito, depois eu descobri que eu era melhor como terapeuta do que como advogado, pelo menos melhor no sentido de que eu me sentia mais leve, mais é entregando mais para as pessoas fazia mais sentido para mim as terapias do que o direito mas todo o aprendizado que eu tive do direito eu continuo utilizando até hoje então assim as coisas elas se conectam se misturam e isso é muito interessante porque muitas das vezes você vai falar negócios com propósito pessoal já vem a pessoa querer dinheiro tá de olho no financeiro mas tudo é negócio tudo é negócio. Uhum. A vida é o teu primeiro negócio. Se você não cuidar de você como pessoa, do teu pilar, que negócio você vai fazer com outras pessoas, com outras empresas, construir relações? Você é o teu propósito de vida. Logo tem que ser o teu negócio, porque você você não investe no teu negócio. Você não sempre está querendo uh, treinar a tua equipe, né, ter melhores resultados. Você é o teu negócio também então você também tem que ser o teu negócio com propósito e quando as pessoas entendem integra isso é muito bacana é como você falou né atrás de todo o CNPJ, tem um cpf e aí atrás de um cpf tem um ser humano que primeiro tem que se conhecer primeiro eu falo muito sobre o autoconhecimento que o autoconhecimento é para todo mundo né as pessoas têm que se conhecer primeiro até para poder saber aonde vai chegar lembra do alice no país das maravilhas sim quando de repente ela chega, havia dois caminhos, ela pergunta pro coelho: qual que eu vou seguir? E aí ele vai: aonde você quer chegar? Exato. Se você não tem isso bem definido, qualquer caminho serve. Qualquer caminho serve. Mas nem todos os caminhos são para você. Justamente. São escolhas, né? São escolhas. E é até bacana você colocar isso, eu tenho usado praticamente como mantra. As tuas escolhas te aproximam ou te afastam do teu propósito? Sempre quando você vai tomar uma decisão, é muito importante você ter isso muito claro. Oh, eu vou tomar esse copo de água, hum, isso é bom, essa escolha, me aproxima ou me afasta? Te traz clareza, te traz, te traz para um estado de presença. E você começa a fazer o quê? Escolhas mais assertivas. Oh, legal, tomar um copo de água é me fazer bem. Até porque nós tomamos 35 mil decisões por dia, em média. Né? Muitas delas inconscientes, automáticas mas se nós tomamos essa quantidade de decisões por dia, ou hum. seja, fazemos essas escolhas por dia de tantas coisas da nossa vida, do, do que que a gente vai se alimentar, o que que a gente vai colocar dentro do nosso corpo, é, o que que a gente vai fazer com a nosso, o nosso horário útil, porque parte do nosso horário a gente tem que descansar, com quem a gente vai relacionar, então são tantas escolhas que realmente se a pessoa não está preocupada com essa escolha, às vezes ela pode não estar tá Seguindo é, o caminho que vai levar ao alcance do propósito dela. E é bacana essa sua mensuração que, mais uma vez, como um canal que eu me considero como todos nós somos, mas a diferença é o olhar que você traz para isso. Quando o método Drivi, ele nasceu, que foi algo totalmente não intencional, eu estava o quê? Num estado de presença, fazendo uma meditação, ali estava pensando até sobre as joias qual que era o propósito dela na vida das pessoas o que que isso poderia trazer porque eu saí fiz essa transição de confecção de japamala que tinha uma era muito específico o que que ele fazia o que que ele atuava e se transformou nas joias e foi através desse pensamento e com um japamala na mão. Porque eu eu tenho eu faço essa prática mesmo de, de estar presente, estar consciente, fazendo as minhas meditações. E o quanto que isso é importante quando você está no seu estado de presença, você faz as, as escolhas mais assertivas. E veio, né, voltando ao método, até parece engraçado porque é drive e é como se fosse o meio do meu nome. Não foi intencional, que tudo é tão perfeito, tudo é tão sincrônico, que até isso deu certo. Que mais uma vez, sou eu, né? Mas o que que isso significa, Renato? O drive. Primeiro, despertar. Para você fazer escolhas, tem que estar o que desperto. Você tem que estar acordado. Você não vai fazer uma escolha de um caminho se de olho fechado. Pelo menos um, uma escolha talvez que seja a seria melhor para você. Através disso é o ressignificar que olhar. Eu estou trazendo para coisas que eu vivia hoje. Se hoje eu tomo um copo de água, uh, isso me faz bem. Se eu tomar três, eu ressignifico todo esse conceito do que a água promove para mim. Terceiro, você tendo essa mudança de mindset, é o, res, é o integrar. De fato, isso ser pertencente teu. Fazer sentido, tá no teu corpo, está vibrando na tua célula. Integrar todo é, esse conhecimento, essas descobertas, essas experiências. E depois. É o que a gente está fazendo agora. É viver. Nós estamos vivendo isso. Nós despertamos lá atrás para os nossos negócios com propósito. Primeiro é você, o teu projeto de vida. Depois nós ressignificamos tudo que muitas vezes quem nunca reclamou do trabalho que tinha, dos chefes que tinham, dos colegas que tinham. Eu já reclamei. Só que hoje eu trago uma roupagem diferente. Aquele caminho que eu fiz lá atrás. Contribuiu para a formação da mulher que está aqui hoje vos falando. E é interessante, Adriana, porque lá atrás você já se imaginou nesse caminho, Não. nessa jornada? Não, nunca, mais uma vez nunca. Mas fazia o quê? Estava no, no meu propósito, por, por respeitar quem eu sou, por respeitar, porque para mim são. tem questões. Tem valores que são inegociáveis. Então, mesmo não tendo clareza do meu caminho, uma coisa que me ajudou muito foi o quê? Ter muito bem definidos os meus valores. Então, eles não foram se corrompendo hum, nessa jornada. E automaticamente foi me conectando com pessoas. E aí entra de novo do viver que a gente está fazendo hoje que aí vai trazendo as consciências e eu praticando e à medida que eu vou praticando o drive para minha vida vai me conectando Há menos de dois anos atrás eu não imaginava ser uma escritora eu não me imaginava ser uma palestrante uma acadêmica uma acadêmica né e agora com o próximo título né o senhor tem mais propriedade para falar até sobre porque para mim é uma honra. Doutor Honoris Causa. Exatamente. E é interessante porque é, toda essa jornada de escritora, coautora, método próprio, isso foi uma virada de chave na sua vida. Né? Muito grande, muito grande. E porque estava confortável a vida até então que eu levava, só que eu, em algum lugar eu queria mais. Só não sabia como, eu ainda estava no, no lugar da Alice. Tinha os dois caminhos, eu não sabia como fazer. Eu e não tem muita gente nesse caminho. Tem bastante. A gente está aqui para colaborar um pouquinho. Porque a cada fala tua, a cada experiência compartilhada, alguém se identifica em algum lugar. Olha, isso faz sentido para mim. Olha, e seu olhar é diferente? Que é o quê? Despertou. É só aquela viradinha. Aí você ressignifica. Não reclame dos teus e nem da tua vida. Faça diferente. E esse fazer sentido, eu, eu falo muito né, nos meus atendimentos, é, nas palestras que eu dou, que as pessoas elas têm que viver aquilo que tem sentido para elas, porque muitas das vezes elas querem viver aquilo que faz sentido para o outro, mas às vezes aquilo que faz sentido para o outro não faz sentido para ela. E tem um livro com esse nome, né? Em busca de sentido. Justamente. E qual que é o sentido da vida? O sentido da vida é você vai construir é personalíssimo, e é seu personalismo individual. Você vai viver as suas experiências, vai viver aquilo que faz sentido. Então, o mundo capitalista, muitas das vezes, para facilitar justamente o capitalismo, quer colocar as pessoas dentro de um, um quadrado, um padrão, até para que as pessoas possam consumir. Né? Não é muito mais fácil, olha, é, todo mundo tem que comprar o carro de tal marca, de tal cor e pronto. É muito mais fácil para a fábrica, ela só vai fazer o carro com aquela cor com aquele padrão e, e todo mundo vai comprar aquilo ali. Então o capitalismo ele quer é, fazer com que todo mundo consuma algo pronto, porque é mais fácil para o capitalismo. Sim. Só que o ser humano ele é único, ele é individual. É o que você falou. Você tinha consciência dos seus valores, daquilo que fazia sentido para você e você não deixou com que isso fosse corrompendo ao longo do caminho. E isso te levou a conhecer o seu propósito. Exato. Por quê? Porque você tinha um conhecimento um raso, mas tinha do seu autoconhecimento, daquilo que fazia sentido para você. O problema é que tem muita gente lá fora, às vezes muita gente que está aí nos assistindo, que não tem esse conhecimento do seu autoconhecimento, daquilo que ela é, dos valores dela daquilo que faz sentido para ela. E ainda tem gente, complemento mais, que pensa que se autoconhece e é que menos se autoconhece. Justamente. E aí que é o, é o, grande, o grande perigo. Grande perigo. Aí é que é o grande perigo. Porque é, muitas das vezes a gente pergunta: pessoas, você se conhece? A pergunta é automática, claro. Claro. Uhum. Conheço. Até e faz aí... aquela expressão, né? Sim. Forte. Tipo assim, nossa, né, que pergunta mais tola, boba, né? E aí, quando a gente começa a explorar um pouco mais desse lado, né? Se a pessoa se conhece mesmo, ela. Ué, mas aí não consegue às vezes responder coisas básicas, né? E entra naquilo de, é de, muito simples. E se você vai fazendo o porquê? Por quê? Dentro do, do Teta Healy, inclusive, tem uma formação que chama Digging, que a tradução é cavar. E as pessoas bugam muito. Eu buguei muito, porque, por exemplo, você escolheu uma capinha de celular preto. Por quê? Porque eu gosto. Por que você gosta? E são coisinhas tão sutis, tão pequenas. Ela ai! porque ela não se conhece, ela não tem propriedade. Eu gosto do preto, porque para mim não chama menos a atenção, não dá aquela resposta é, fundamentada. Porque ela está aqui, está raso, mas ela acha que se conhece. Pois é, e acaba é, sendo muito influenciada pelo efeito manada, uhum. fazendo escolhas porque todo mundo faz, porque o outro faz. E é interessante, uma é, das críticas que eu tenho nesse mundo nosso de hoje, de redes sociais, é justamente com o personagem influencer. Nada contra os influencers, nada contra quem vive disso de influencer. O próprio nome fala: a pessoa está ali para influenciar a outra, porque não é mais fácil. A pessoa dizer que ah você tem que comer assim porque assim dá certo, dá certo para quem? Dá certo para ele influencer? É, ah você tem que vestir tal coisa, você tem que treinar em, de tal modo. Ah você tem que o seu corpo tem que ser assim, ah, o seu tudo assim que influenciar a outra pessoa para viver uma vida que ela não nasceu para viver. Isso eu já do lá de trás os primórdios. Inclusive foi início do de uma escrita de um dos capítulos de um dos livros que, na qual eu participei. Foi justamente é, quando você mencionou do carro, de que todo mundo tem que ter esse carro padrão. Uh, você tem uma história muito interessante que você abriu mão de uma carreira de uma empresa onde você era muito bem sucedido para viver o teu propósito, porque você se conheceu e aquilo não fazia sentido para você. E para mim lá atrás. Uh, eu, para quem não sabe, eu tenho cabelos cacheados e eu passei uma vida com, com os cabelos alisados, porque aquilo era mais bonito e mais é, aceitável dentro do meio na qual eu vivia. Eu tinha os cabelos mais claros e não há problema em ter cabelo lisos e loiros. A questão não é essa. Mas para quê? Por quê? Para quem? E quando eu entendi que aquilo, aquilo era daqui para fora, não era para dentro começou a causar um desconforto. E mais uma vez fui fazendo um processo de transição, mas sem aquela uh, aquela coisa pesada. Foi uma coisa leve, fluida, faz sentido para mim. É isso que eu quero faz. Então você se apropria daquilo que é teu, da tua alma, da tua essência e do que você quer. E fica leve, né, Adriana? Leve. Porque muitas das vezes, quando você quer seguir um padrão, principalmente que não é seu, ou que você não nasceu para poder viver não é, aquele padrão, é um peso que você vai carregando. É difícil. As pessoas, elas né, é, muitas das vezes, é, querem é, sustentar aquilo por muito tempo, acabam adoecendo. Exatamente. Caindo né, é, no adoecimento mental. Por quê? Porque está vivendo uma vida que não era para ela viver. Exatamente. Não é? É, o sol ele nasce para todo mundo, mas para todo mundo viver aquilo que faz sentido para ele viver, aquilo que ele não. O propósito dele foi interessante né é, você mesmo mencionou a minha as minhas transições né? de carreira de propósito e tal é, quando eu fui fazer a minha primeira formação que foi direito nossa vai formar como advogado vai ser doutor né vai é, trabalhar nos tribunais vai andar todo de terno era um peso para mim andar de terno quando eu fui fazer uma audiência que a juíza ela virou falou que olha você não precisa 20 ternos você pode vir do jeito que você quiser e eu comecei a fazer audiência de calça jeans era como se eu tivesse quebrado o muro de Berlim tá me libertando da, daquilo daquela prisão daquela pressão que a sociedade impunha Imponha. que os influencers da época impunham e aí, depois eu descobri, falei, poxa, mas não é também um direito viver é, do, do direito que me faz feliz, não é? E aí eu fui conhecendo outras profissões outras e, e fui fazendo outras escolhas e me libertei. Hoje é mais leve. E às vezes eu conheço outras formações, outras coisas que eu acabo incorporando na minha vida, no, no, no meu mindset. E Vai ficando cada vez mais leve. Mas por quê? Porque faz sentido para mim. Não é porque faz sentido para o outro, porque faz sentido para a sociedade, ou porque criaram um rótulo. O problema todo são os rótulos. Então, quando a pessoa para de pensar nos rótulos e vai quebrando essas crenças e vai vivendo aquilo que faz sentido para ela, porque ela vive uma vida personalíssima, o problema é que ela não quer personalizar, porque às vezes o personalizar dá trabalho. Sim. Se conhecer dá trabalho. Sim. Né? Você é. Passar pelo autocuidado dá trabalho. Muito trabalho. Né? Então, o que, que acontece? Mas é libertador. O resultado porque vem. É muito mais leve, né, Adriana? Isso que você falou faz muito sentido, porque eu mesma. Tem momentos que eu até falo, Ai, tem horas que eu queria, eu uso até essa expressão, queria ser normal. Não é porque eu, eu sou além ou a quem mas é que, de fato, é, você se conhecer e conhecer as tuas sombras é muito desafiador. Dá trabalho. E você ter isso claro tem horas que você não quer enxergar. Então as pessoas entram aqui na automatização, na padronização, porque já tá pronto. Já tá feito. é, Talvez seja aceito em grande massa, em grande escala. O próprio cérebro, né? Ele busca aquilo que tá pronto porque facilita. Facilita, muito ele o não trabalho, quer ter trabalho. Né? Ele, ele não, não quer gastar hum. energia, né? É, é, Desenvolvendo pra pensar, outros caminhos neurais, Sim, né? Justamente. Mas acaba que no final acaba sendo um peso, sendo um conflito. Sendo um conflito e você não vive com a qualidade que você tem que viver e descompensa em outros pilares. E quando a gente fala em autoconhecimento, isso é para tudo, seja em qualquer pilar que você olha. O, o método Drive, inclusive, é bem interessante em relação a isso, porque ele é aplicável em qualquer pilar da tua vida. Porque para tudo você tem que passar por esse processo. Porque eu passei e entendi sobre isso. Então, hoje é fácil de compartilhar, e você falando sobre essas mudanças, escolhas, desses caminhos, das mudanças de mindset e formações, é muito interessante que a importância de se autoconhecer, para você conhecer as suas escolhas e conhecer o teu meio, a gente sabe que a gente é a média das cinco pessoas que a gente convive, o nosso corpo é reflexo do que a gente põe para dentro dele. A nossa boca fala do que o nosso coração tá cheio. Do que você tem se alimentado? O que, que você tem consumido? E além de comida, é de conhecimento, é de pessoas, de valores. Você parar para olhar tudo isso em horas que é cansativo? É muito mais fácil eu chegar na minha casa, ligar a TV, a novela tá pronta. E nada contra as novelas. Mas aquilo está te edificando? Aquilo está te aproximando ou está te afastando do teu propósito? De repente, não seria melhor você ouvir um podcast? Nos assistam? Não seria melhor você ler um livro? Seria melhor você tirar dez minutos para você? A importância de você escolher os teus consumos para saber o que de fato faz sentido na tua vida, na tua espiritualidade, na tua empresa, na tua família. E quando você vai tendo essa consciência, você não quer parar. Por isso que há dois anos atrás, menos de dois anos atrás, uh, eu nunca imaginei viver o que estava vivendo. Só que eu já estava no processo. E mesmo não imaginando, eu sempre fui me permitindo, porque eu só falo que não gosto de uma coisa quando eu provo. Eu não falo que não gosto de determinada comida. Vivenciar, se eu... né? Ter experiências. Ter experiências. Né? Olha, eu vivi isso. Até na, na no axis não pode ser negligente, mas fala toda a tua escolha foi a sua melhor escolha naquele momento, mesmo que de repente no dia seguinte aquilo não faça mais sentido para você. Mas em algum lugar no nosso cérebro a gente vê um benefício até para te dar a oportunidade de mudar. Exatamente, porque você não vai mudar se você não não vê não despertou para isso, não ressignificou, teve um outro olhar. Você viu que não tinha mais sentido para você? Não tinha então, mais opa, sentido. Pera aí, a minha próxima escolha? E é interessante é, porque aí a gente entra na questão do medo, né? Porque por que, que as pessoas não se conhecem? Por que, que as pessoas não vivem aquilo que tem sentido? Por que, que é, é mais fácil pegar o caminho, o atalho daquilo que está pronto? Porque muitas das vezes as pessoas têm medo do que elas vão descobrir. Mas é, o medo é, é uma emoção, né? nós temos é, emoções básicas. E dessas emoções básicas, o medo é uma delas. É, quando a gente aprende a lidar com o medo, a gente está com o coração sempre aberto para as descobertas. E se descobrir, é a melhor coisa que tem. Viver aquilo que tem sentido te leva a ter qualidade de vida, porque a qualidade de vida está atrelada naquilo que tem sentido. A qualidade de vida não é você acordar de manhã, é fazer. É, exercícios físicos, se alimentar bem, é, é, trabalhar, chegar à noite e, e dormir. Não é só isso. Qualidade de vida é justamente viver aquilo que é leve, porque senão se você se pressiona que você tem que ir, não, eu tenho que ir à academia todo dia, não, eu tenho que comer só comida saudável porque é, é, se eu comer o resto não e pode ter uma, uma porcaria, <laughs> não pode ter o, o dia do lixo, é, se você ah não eu tenho tal hora para dormir porque eu tenho que tal hora para acordar é tanta pressão para a pessoa viver aquele padrãozinho vai chegar uma hora que não aguenta eu eu até brinco comigo mesma é, geminiana mente criativa e eu tenho muitas ideias e às vezes ficam flutuantes e para eu centrar aquilo aterrar e colocar é importante você ter uma rotina só que se eu não, devo, se eu coloco assim, seis horas, levantar, seis e quinze, tomar café. E tem gente que funciona bem, por isso que a gente tá falando que não acerta nem mas errado. Mas não né? é nada contra a rotina. Exato. É, é naquela questão do seguinte: poxa, do que... eu não mas... fiz e se culpar. Mas, mas isso porque entra no quê? No autoconhecimento. Eu até fiz um podcast recentemente com uma, com uma colega incrível. Conheci ela no dia. E ela funciona. Colocando horários mesmo fracionados por minutos. Ela funciona daquela forma. Igual a gente está falando, você fazer o que é leve para você. E como você descobre isso? Se autoconhecendo. Se autoconhecendo, individual. Para mim não funciona. Me gera ansiedade, porque se de repente, por algum motivo, eu não conseguir cumprir aquilo, vai me trazer, me desperta alguns gatilhos que ao invés de me edificar, de me fazer acender, me deprimem, me limitam e a gente tá, tem que sempre estar tá, o quê? expandindo e não contraindo né a gente vive nesse processo de expansão uh, e tudo isso é possível por conta do quê da, do, do tal autoconhecimento você falou uma coisa sobre medo e eu estava aqui rebomi, rebobinando justamente com a mente flutuante passado todo esses processos do, dos últimos anos e esses mais recente agora dos últimos dois o ano passado Deu medo. muito medo um medo claro que a gente Vivi recentemente, eu nunca imaginei que eu fosse para fora do Brasil para palestrar, para trabalhar, colocar minha voz no mundo. Para mim, era uma, uma coisa muito distante não, e nunca teve no meu radar consciente, porque já estava no meu propósito de vida, no meu caminho. Não contente, estou indo pela segunda vez em menos de em, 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 seis meses. Vai dar seis meses isso? Exatamente. Você acha que não tenho medo? Primeiro medo do que, da sua entrega. Tem medo até do financeiro, porque a gente ganha em real e gasta em euro. Mas você se conhece, você sabe dos seus valores, o, da sua entrega. Vai com medo mesmo? E aquela questão, né? É, não tem padrão. Não. Você tem que se libertar do padrão. Você constrói naquele momento o padrão para aquele momento e depois se liberta dele porque não tem padrão. E você está aberto. Porque quando você está aberto, a mente está aberta, você está é, com a possibilidade, com todas as possibilidades, para receber o que vai fluir ali. Agora, se você tem um padrão, tem que seguir aquele padrão. Às vezes, ou possibilidades é, aparecem e você diz não. Por quê? Porque não estava dentro do seu padrão. Então, viver essa abertura, né, viver esse. Esse modus de que poxa Modus operante o modus operandi de faz sentido é leve eu consigo ok e vai se joga tá com medo vai se é claro, não se joguem assim fisicamente falando é. mas mas vai eu tenho até uma frase e eu uso ela muito de exemplo em palestra que geralmente a gente está num palco um pouco mais elevado, então você tem aquela linha se você passar dali. Você cai. Que é conhecer teus limites te faz expandir. É meio paradoxo. Que faz parte do autoconhecimento. Exatamente. Por quê? Se eu entendo que a partir daqui eu tenho esse degrau e se eu der um passo à frente, eu posso cair? O que, que eu vou fazer então para transpor isso? Porque eu quero chegar até você, mas sem me machucar. É conhecendo, porque eu sei que esse é o meu limite. Então, eu conhecendo o meu limite, falo, mas eu quero ir lá. Aonde que o Renato tá? o limite é aqui da mesa, mas eu quero estar daquele outro lado. Então eu só sei fazer isso conhecendo o meu limite para que eu possa contorná-lo mesmo com medo, tem aquela aquela bancada, aquele desnível e chegar até aí, até o outro lado. Até mesmo para você saber naquilo que você precisa evoluir. Sim. Se você sabe, né, a, todo mundo sabe que eu não sei cantar, principalmente essa voz, né, de taquara tá rachada, né, é, cantar para mim era, não vou fazer. O que eu estou fazendo na minha abertura das minhas palestras? Cantando. Cantando né? Então, assim, mas aí você vai o quê? Buscando melhorar, aperfeiçoar. Vou me tornar um cantor profissional? Não, até porque não está alinhado ao meu propósito. Não faz parte do, do meu roteiro. Mas para aquela situação ali, de abertura de palestras, de conexão com o público, fazia sentido fazer. Então, tem condições de fazer? Estou disposto, estou aberto. A aprender, porque eu tive que aprender algumas coisas para poder fazer. Então, assim, é... mas tudo parte do autoconhecimento. Tudo. É, é, fica até às vezes é redundante. redundante. Exatamente. Às vezes fica até redundante. Mas tudo é autodesenvolvimento. E ele começa através de você redundância de novo despertar ressignificar para isso integrar e viver passei dessa fase vou para outra fase vamos igual os joguinhos que a gente tinha de videogame lá do Mario vamos passando de fase e, e o bacana dessa construção toda que antigamente quando eu entendia de forma ambulatorial né as pessoas me perguntavam Adriana quantas sessões eu preciso né apresentava a sua queixa ou te relatava o teu problema e Parece que tem prazo né exatamente ah. eu falava assim é infinito. Ou a, a gente você vai levar um, um a ideia é que aqui a gente eu promova um olhar diferenciado para tua experiência e você quer despertar, ressignificar, ressignifique isso e consegue fazer as mudanças necessárias para que você não tenha mais essa queixa, certo? Mas passando desse, você vai para outro nível, porque à medida que você vai se autoconhecendo, você vai descobrindo mais, você vai querendo mais, você vai descobrindo mais, então ela é infindável. E esse que é o bacana. Esse que é o suprassumo da vida. Você sempre está se renovando, redescobrindo, se sempre está mudando. Imagine se a gente fosse a mesma pessoa de 10 anos atrás. Pois é. E é interessante, Adriana, porque nós somos seres emocionais. Nós temos as emoções, e emoções inatas, automáticas, é, a partir das vivências que a gente vai passando pela vida, das situações né, que a gente vai é, vivenciando as emoções elas vão é, são, é, através dos gatilhos elas vão é, fazendo com que a gente se mova né às vezes você é, vai para um lugar desconhecido vai te dar medo é automático o medo está ali para fazer você se mover mesmo sim é, é evitar de passar em situações ali de perigo é. às vezes a emoção o gatilho vai te ensejar a raiva você às vezes pode se desconcertar com uma situação às vezes vai uma notícia triste, você vai ficar triste, ou às vezes quando é uma notícia alegre, você vai ficar feliz, vai ficar alegre. Mas o que, que acontece? Quando a pessoa ela busca se conhecer, ela busca inclusive se conhecer ao nível emocional. Sim. Isso é o fundamental. Porque não é que você vai controlar as emoções. Ninguém controla as emoções, elas são automáticas, elas são inatas, elas vêm de uma programação natural justamente para até nos proteger. Recentemente uma pessoa me perguntou falou assim: nossa, a gente tem mais emoções negativas do que positivas? eu brii para ela e falei: assim, olha não crie isso um paradoxo, não crie isso um, um, um obstáculo. É, a gente fala de emoções negativas e positivas apenas conceitualmente. Todas as emoções elas são benéficas, elas foram criadas e instaladas no nosso ser com um propósito. Por exemplo, você está numa rua deserta, de repente vem um cachorro pitbull em sua direção, até babando aqui, correndo na sua direção. Aí na hora que você vê aquela situação já te dá medo e você tem que se mover, você tem, você vai correr, você vai dar no pé daquilo ali. É uma emoção que ela ativa ali, justamente para que você possa se salvar, para você se proteger, para você ir para um lugar seguro, longe daquele cachorro que está correndo ali. Então é uma emoção negativa? Não, é uma emoção. Positiva, que vai te levar a, a se mover, a sair daquela situação. É, às vezes você passa por uma situação né, que, às vezes, ela, tá, ela não está de acordo com as suas expectativas, com a forma que você queria que a coisa acontecesse. Aconteceu o oposto. Muitas das vezes você fica ficar com raiva. Tenho... E aí você vai se mover para poder aquilo não acontecer de novo. Então, assim. Esse processo do autoconhecimento emocional, ele é fundamental porque ele vai atalhar depois situações parecidas para que você saiba se desenvolver de uma maneira melhor. Você falando assim é muito interessante pelo seguinte, a gente tem essa, nós somos seres emocionais e temos essas emoções inatas. Então, muitas vezes você não controla. Né, as suas emoções você controla o que você faz com elas, justamente. E à medida que eu estava aqui te ouvindo, nessa nesse meu passeio mental, eu vou trazer um, um caso meu e muito recente. E eu fico assim comovida porque é um lugar que, de luto que eu perdi meu pai, né, há pouco tempo. Obviamente, esse sentimento, essa emoção, chorei. Tem horas que me pego chorando ainda, só que ao mesmo tempo, quando eu fecho os meus olhos. É, Me veio aquele sentimento muito grande, muito bonito. E as pessoas perguntavam para mim, lá atrás, na época mais recente, lá atrás, não tão lá atrás, é, Nossa, Adriana, como é que você tá? E eu, fiz, eu respondia e respondo, compartilho aqui com vocês. Meu pai, ele partiu no nosso melhor momento. Isso causava uma estranheza muito grande nas pessoas, né? Como assim? Né? Ela perdeu o pai foi no melhor momento. Porque imagine se fosse num pior momento, num momento de, de conflito, num momento de crise. Então, esse olhar por eu me conhecer, que eu trouxe essa roupagem diferente pelo sentimento da partida do meu pai, é um bálsamo para o meu coração. E através dessa experiência tão dolorida, o quanto eu fiz assim, obrigada por eu estar nessa jornada de me conhecer. Ainda tem muito para desvendar sobre mim. Espero ainda viver bastante para isso. Então mesmo diante da tua dor, desses seres emocionais, que são as atitudes que a gente toma a partir dessas emoções, as escolhas que a gente faz, você vê que tudo, a gente vem falando de uma série de, de assuntos, uma série de coisas e todos eles se elencam. E como você transforma, você ressignifica a tua emoção para que ela justamente não que seja o quê? Uma emoção negativa, porque todo mundo olha como negativo. Sim. O luto, é claro, é dolorido, mas eu tive esse olhar de amor. E é interessante, Adriana, quando você é, toca nesse assunto. Eu tive é, uma experiência uma vez com uma paciente e essa paciente estava com câncer. E aí a família já estava vivendo o um luto. Entende? Então, assim, claro que ninguém quer é, que alguém da família, um parente próximo, tenha uma doença, e principalmente uma doença. É grave com agressiva. O, o, o câncer. Mas a pessoa estava ali, viva, vivendo os momentos, as experiências. Estava com câncer, mas ela estava ali, viva. E o que, que as pessoas estavam fazendo? Estavam já vivendo como se ela tivesse morrido. Viviam só a tristeza. Ao invés de aproveitarem aquele momento, aquele tempo juntos, para poder viver. Exato. Para poder tornar os momentos bons momentos, não era um choradeira, era tristeza. Então perdia-se o tempo em que a pessoa estava ali, viva, para poder viver as experiências, já vivendo uma situação que poderia acontecer daqui a alguns anos. E aí eu fui abrir os olhos dessas pessoas. Falei: olha, eu não sei o que vai acontecer lá na frente. Aliás, eu sei o que vai acontecer lá na frente. Todo mundo vai morrer. A morte é algo que vem para todo mundo. Quando vai acontecer, aí ninguém sabe. Nem para quem tá com câncer, nem para quem não tá, a gente não sabe Sim. o último dia, o último respiro das pessoas. Mas que ela vai vir pra todo mundo, ela vai vir. Enquanto ela não vem, aproveita a jornada. Vive. Viva, as experiências curtas. Ela, ah, mas fulano, fulano tá aí. Tá vivo. Fulano pode é, é, fazer coisas. Através... Então, aproveita. <laughs> é tra... <laughs> Ah, mas depois vai morrer. Tudo bem, vai morrer. Eu vou morrer também. Você vai morrer também. Então, sim. Mas Renato, mas depois que morrer, seja grato pelo momento em que você teve com a pessoa ali. E isso é o que faz sentido. Mas é justamente porque até pegando essa experiência uh, do meu pai, que foi engraçado, que no dia que ele faleceu, eu tinha recebi, recebido o segundo convite de palestra em Portugal. Eu estava muito feliz, né? Imagina, já ia para um, agora estava indo para a segunda. E eu não, e ele estava, ele viria chegar aqui em São Paulo, aqui em São Paulo, não estamos em Minas, em São Paulo, dois dias depois, e eu aguardei para contar para ele quando ele chegasse. Não deu tempo. O que que essa experiência traz? Viva o agora. Fale que você ame agora. Bote a sua melhor roupa agora. Não espere o corpo certo. Não existe momento certo. O momento certo é agora. É o presente. O nome já diz: é um presente. Então, fale. Use. Consuma. Viva. A última frase da minha canção ela fala: o aqui e agora é tremendo. Porque. O que agora é a única coisa que existe. Sim. O futuro, o, o depois, o que vai acontecer depois é só uma expectativa. Sim. Se vai acontecer ou não vai acontecer, aí é outra história. Mas é interessante é, porque justamente não se conhecendo e não tendo a mente aberta para isso é que as pessoas ficam buscando um padrão. E aí o padrão. É... No mundo em que a gente vive, qual que é esse padrão? Não se fala sobre morte, não se prepara para a morte, achando que as pessoas são eternas, não são. Eu atendi uma vez uma paciente que ela tem uma história muito parecida com com essa com seu pai que você falou no final, que ela estava na faculdade e muitas provas na faculdade, chegou num, no final de ano, ela precisando de nota e estudando e o pai dela chamou ela para é, sair no final de semana e ela com muitas provas, precisando de estudar, virou para o pai e falou assim: Olha, podemos deixar para o próximo, porque esse final de semana eu vou estar tá estudando e preciso tirar umas notas. E aí tudo bem, o pai é, marcaram para o final de semana seguinte, mas o final de semana seguinte não aconteceu. Ele faleceu na, na sexta-feira antes do final de semana chegar e ela não pôde ter. Esse último encontro com o pai. Não estou falando que... Ah, mas ela não, não, não teria de... como saber. E não, nem ser negligente não teria... com seus compromissos, né? É, nem ser negligente. Não não era isso. Mas é a pessoa, ela entender que tudo tem um fim. É cíclico. É a, cíclico. Lei, da na, é a lei da natureza. Lei da natureza. Então, sim, se prepare, inclusive, sabendo disso... Inclusive, essa, essa temática e eu exponho aqui com vocês assim com o coração aberto. Eu mesmo, Renato, eu não nunca lidei muito bem com, com o luto, com a morte. E é uma coisa real, é a única certeza que a gente tem na vida, é que um dia a gente não vai estar mais aqui presente. E a certeza que a, a gente é, foge tempo isso, inteiro, né? né? A gente foge de pensar, de conversar, de se preparar. E é por isso que quando chega, a gente as não tá pessoas não, não estão preparadas muitas pessoas adoecem eu vi é uma vizinha é, nossa que eu cresci com com os filhos quando o marido é, faleceu ela enlouqueceu literalmente ela enlouqueceu ela perdeu a consciência ela virou uma pessoa inconsciente é, porque o choque foi tão grande não estava preparada para aquilo que ela simplesmente não aguentou. A mentalidade dela não aguentou. E, infelizmente, né, ela viveu ainda muitos anos, mas uma vida inconsciente, na, na loucura mesmo. Né? E quando a gente se conhece e a gente passa a viver aquilo que tem sentido, então a gente vai dando valor àquilo que tem sentido. Exato. Hoje, por exemplo, é, eu tenho meus pais, eles estão vivos, e quando eu posso proporcionar de viver experiências com eles, eu. Proporciona e vivo experiências com eles. Viajo, passeio, levo para que eles possam usufruir de coisas que eles às vezes não tiveram oportunidade de usufruir é, quando eram mais jovens. Mas por quê? Porque eu sei que daqui a pouco, não sei se eu vou primeiro, se eles vão primeiro, o que, é que vai acontecer no futuro, mas eu sei que eu vou ter a consciência de que as oportunidades que o tempo presente me concedeu de viver e compartilhar com eles, eu vivi e compartilhei então quem está nos assistindo, se você tem pessoas que você ama, não estou falando só familiares próximos, mas pessoas que você ama, que fazem sentido para você, aproveite o aqui agora, curta, use o fluxo. ah, mas fulano está é, doente, mas está doente, mas está ali, vai lá, gaste tempo, invista tempo aqui agora com aquelas pessoas, porque no final você vai ter só o que, as boas lembranças, as boas lembranças, as boas recordações, é... essa você não não tira. Nunca. É igual conhecimento. Podem te tirar tudo, mas não podem tirar teu conhecimento. Tudo que você investe, não te tiram Você pode perder tudo. aí os grandes players, grandes empresários, pessoas, pode perder tudo. Mas não tira o teu conhecimento, não tira as tuas experiências. eu vivi. E a gente só consegue fazendo isso o quê? Se conhecendo. Saindo das caixas, é, conhecendo boas pessoas, bons lugares quebrando realmente quebrando todas essas esses lugarzinhos as caixinhas que geralmente as pessoas costumam nos colocar eu estava para pegando o exemplo dos seus pais eu também eu tava prestes a vir para cá e foi aniversário da minha mãe e fomos comemorar no sábado eu em outro momento talvez eu fala nossa mas eu vou estar cansado eu tenho mala para arrumar eu tenho uma série de coisas para fazer não eu vou aproveitar e como o Renato falou, não é só sobre os seus familiares, é sobre os seus amigos, sobre coisas que vocês, vocês queiram fazer, viagens que vocês nunca se permitiram viver, colocando ah, eu não posso ou eu não posso, o que que você não pode? E, e o que que você pensa a respeito disso? Quando eu brinco muito que eu converso com meu corpo assim, quando eu fecho os meus olhos, o que faz meu coração bater mais forte? O que faz a minha alma vibrar? O que faz sair aquele sorriso de canto de boca? E é isso que a gente quer, trazer, compartilhando essas histórias com vocês, que vocês parem para olhar tudo isso, o que faz sentido para vocês. E isso vocês vão ter essa clareza se conhecendo, investindo em você, que é a pessoa mais importante do mundo. E é muito engraçado que tudo se complementa que eu, nessas minhas frases, né, inspiradoras, que eu gosto que eu tenho esses, esses meus rompantes quando estão nos meus devaneios sozinho em casa. Tudo que te faz pensar é um passo para mudar. Afinal, se não te contenta, não te contempla. Então, se tem algo, mesmo que pequenininho, que tá te incomodando, tá tirando ali um pouquinho do foco da sua atenção, o que, que você pode melhorar? Se não está te contentando, não está te contemplando. E você nasceu para ser celebrado, para ser contemplado. Verdade, Adriana. Estamos chegando no finalzinho do nosso que café para despertar, pois é. Que Nossa, eu queria estar aqui conversando mais, conhecendo mais aí dessa história Tem muita incrível. Muita coisa, né? Mas a gente vai deixar esse gostinho na boca de você que está nos assistindo aí para uma próxima oportunidade. Já fica o convite, Adriana. Com certeza. Pra você virar sócia cativa aqui Com certeza. Vir e contar vou, mais histórias. Vou fazer aquelas. Vamos vir semanalmente fazer, gravar um programa um para programa vocês, porque é muito assunto é muita experiência, é muito transbordo Eu, é muito interessante justamente isso porque o autodesenvolvimento ele é pessoal só que o transbordo ele é coletivo e é isso que a gente faz a gente está tão preenchido e sempre vai se renovando se reciclando essa fonte infindável de coisas que vai transbordando com vocês minimamente, e possa e, transformar muita coisa. E abre a mente, né? É interessante porque às vezes as pessoas falam: Poxa, eu vou ficar assistindo um, um episódio de podcast uma hora, ou às vezes as pessoas até acelera ali a velocidade né, no YouTube para poder assistir é, o episódio todo em, em menor tempo e tal. Não, não importa como você assiste. Mas tudo que você assiste, as experiências que as pessoas passam da vida delas, às vezes algo pode fazer sentido para você, para você experienciar, vivenciar, né? E aí você vai filtrando aquilo que faz sentido e aquilo que não faz sentido, e assim você vai conduzindo a sua vida de maneira leve. Adriana, obrigado. Eu quem agradeço, Renato. Gratidão por Eu esse transbordo, agradeço. por compartilhar, por ser essa pessoa que você é Muito e obrigada. nos dá a oportunidade de conhecer cada vez mais. Fica o convite, da próxima vez, venha com mais histórias para que a gente possa entregar mais aí para essa audiência que merece muito. Foi um prazer estar aqui com você, foi um prazer estar aqui com vocês, então eu só tenho a agradecer esse convite, essa oportunidade, então muito obrigada. Fica aqui a minha gratidão por esse momento e por esse encontro. Café para despertar fica por aqui e voltamos depois com outro episódio sensacional que eu tenho certeza que você vai curtir demais. Não esqueça de compartilhar com as pessoas que você foi gerando insight aí e você imaginou. Olha, isso que eles falaram pode fazer sentido para esse, para aquele, para o outro. Compartilha com eles que eu tenho certeza que são pessoas que vão crescer demais com essas dicas que nós trouxemos aqui. Grande abraço, até mais. Tchau.